aí, seu pirata. O menino era bom de fazer. Mas esse boleto ele já estava lá. Mas são pés. Não. Vai que ele enfia o pé ali embaixo, né? Queremos fazer essas imagens aéreas e é só a partir de um drone que vamos conseguir trazer esses belos registros com muito mais precisão de cada alvo registrado. Peço-lhe uma doação para comprarmos um drone para este canal. Será um drone com ótimos benefícios na entrega de imagens para você. Os 10 sensores em todas as posições vão ajudar muito em, e vai desviar de determinados obstáculos, até na questão de segurança também, evitar que ele colida com algo. Nesse objetivo, se você que agora nos visita ou já é inscrito, doarem o menor valor que possa ajudar no momento, com certeza logo logo vamos comprar o nosso drone. Os valores doados serão prestados conta a você aqui pelo canal até o momento de transformarmos o total doado num drone. Contamos com você.